Se eu fizesse uma pergunta, talvez nas redes sociais, e dissesse assim: me citem qual é o óleo vegetal que previne doenças cardiovasculares, previne problema de coração, problema circulatório, problema de pressão, que previne doenças neurodegenerativas. Cite algumas doenças neurodegenerativas: mal de Parkinson, epilepsia, esclerose múltipla, esclerose lateral amiotrófica, doença de Huntington, entre outras. Qual é o óleo vegetal que é bom para o cabelo? Que é muito bom para a higiene e é excelente para emagrecer? Qual é? O que todo mundo responderia? Talvez em coro, talvez por causa da moda das redes sociais. Doutor Fernando Lemos, é o óleo de coco. Eu respondi a sua charada. Eu ia dizer: você acertou e errou ao mesmo tempo. Primeiro você acertou porque você respondeu o que quase todo mundo ia dizer. E você errou porque nada destes benefícios o óleo de coco é capaz de trazer para você, para a sua saúde, para a minha saúde ou para a saúde de qualquer pessoa que está assistindo aqui este vídeo. Olha algo muito importante que eu vou falar neste momento aqui. Preste atenção no que eu vou falar aqui. Não é apenas eu, um coloproctologista do Rio Grande do Sul, que atendo na fronteira sudoeste do estado. Atendemos aqui quase 20 cidades que migram para nós aqui, e pessoas de fora do estado vêm para ter um atendimento conosco aqui na nossa região. Isso é um privilégio para nós, mas não é apenas eu que estou falando isso. Sabe quem é que está por trás disso? A ABRAM, Associação Brasileira de Nutrólogos, uma associação muito séria. Ah, doutor Fernando, mas tem alguns nutricionistas ou nutrólogos que talvez falem o contrário. É um que outro. Eu estou aqui falando em relação a documento oficial da ABRAM, dessa sociedade. Mas só ela? Não. Sociedade Brasileira de Endocrinologia, a SBEN. Sociedade extremamente séria, formada por especialistas, por endocrinologistas, que são os maiores estudiosos dessa parte alimentar, da parte de diabetes, dessa parte das funções hormonais relacionadas com o nosso corpo, com obesidade, com emagrecimento. Eles? Ah, mas tá pouco só esses dois? Terceiro, a Sociedade de Estudo de Obesidade e de Síndrome Metabólica. E sociedade extremamente séria, focada só nesses tipos de estudo. Ah, mas eu gostaria de mais alguma coisa, doutor Fernando. Quer mais alguma coisa? Sabe quem é que também está por trás dessas orientações deste vídeo? A AHA. Sabe o que é isso aqui? É uma sigla para American Heart Association, Associação Americana de Cardiologia dos Estados Unidos. Ou seja, será que eu e todas essas sociedades, formada por inúmeros e milhares de médicos, de especialistas, será que estão errados? Será que apenas um que outro que está defendendo uma bandeira do óleo de coco, eles estão certos? Não esqueça que todas essas sociedades estão largando notas, largando ofícios, desmistificando a ação milagrosa do óleo de coco. E todas elas dizem: nada tem comprovação científica, por isso não use, não indica. Mas, doutor Fernando, nem para emagrecer não é bom o óleo de coco? Nem para emagrecer tem comprovação científica em relação à sua utilização. Ah, mas o senhor poderia me dizer o seguinte: não é bom para emagrecer, mas para outras coisas ele é bom. Você me desculpa, mas você está errado. E para a higiene? Ele é bom, como ele é bactericida para as mãos, utilizar na espinha, na acne, que tem muitos que estão usando, estão indicando. Entenda algo. Da onde é que tiraram essa ideia para poder levantar essa bandeira? Primeiro, fizeram um estudo in vitro quer dizer em laboratório. E o estudo não foi conclusivo. Porém, o objetivo do estudo era para defender a ação bactericida do óleo de coco. Porém, como o estudo era um estudo sério, ele foi inconclusivo e não foi transportado in vitro para in vivo, para seres humanos. Então, nós não podemos indicar e dizer que ele tem ação antibactericida. Primeira falácia. Segunda coisa: mas o óleo de coco não é bom para a proteção do cérebro? Ele não previne doenças neurodegenerativas, essas que o senhor citou agora há pouco aí? Obviamente não tem comprovação científica nenhuma. Pergunte para algum neurologista ou algum neurocirurgião que você tem acesso ou que você vai consultar: o senhor prescreve óleo de coco?
especialistas muito sérios, especialistas que lidam com áreas muito específicas dessa área, são os que entendem mais essas doenças neurodegenerativas. O que eles vão dizer para você? Obviamente que eu não prescrevo. Obviamente que não tem nada com essa comprovação, então é prescrito. Mas para aí, agora o doutor vai tocar num assunto que esse sim faz bem, para a parte cardiovascular. Escute bem, o óleo de coco, ele é formado 86% da sua estrutura por gordura saturada. Quando você ouvir gordura saturada, entende-se gordura ruim, gordura que entope a artéria, gordura que facilita infarto, gordura que facilita angina, gordura que facilita AVC isquêmico. Mas para aí, eu tenho ouvido palestras, muitos médicos, alguns dizendo que essa gordura saturada é um ácido chamado ácido láurico, que esse é uma gordura boa, uma gordura que ajuda a desentupir, lubrificar as artérias. Sabe o que a American Heart Association fala sobre isso? Que isso aí é apenas alguns relatos de casos, algo experimental, sem comprovação científica nenhuma. Não é eu que estou falando. É a Associação Norte-Americana de Cardiologia que falou isso aí. Inclusive, eles citam algo. Vocês querem usar algum óleo? Opte pelos óleos insaturados ou óleos monossaturados. Então, me diga qual. Qual óleo que é poliinsaturado, insaturado que eu posso utilizar? Utilize o óleo de oliva, extra virgem. Ele é um óleo estudado com a dieta do Mediterrâneo, algo que tem comprovação para a parte cardiovascular. Quer usar? Use ele. Ah, mas parei, para o cabelo é bom. Olha, agora nós vamos mais ou menos concordar. Para o cabelo, realmente o óleo de coco tem sim alguns benefícios para fortificar a raiz do cabelo. Alguma coisa boa a gente pode dizer. Porém, pessoas que têm cabelo oleoso, pessoas que têm caspa, pessoas que têm tendência a ter essas dermatites seborreicas, esse um cabelo com essa oleosidade muito extremada, não pode e não deve ser utilizado. Mas, doutor Fernando Lemos, me diga uma coisa da sua especialidade agora. Não esqueça que todo coloproctologista primeiro foi cirurgião da parte digestiva. Operou estômago, operou pâncreas, operou fígado. Então, nós temos propriedade para falar da parte digestiva. Mas, para a parte do intestino, é bom, o senhor é especialista disso. Olha, pessoal, até ele age como um lubrificante, né? Até para constipação intestinal leve, esses intestinos presos um pouco leve, até o óleo de coco pode ter, sim, algum benefício, porque ele é um óleo. Porém, eu prefiro, se for usar um óleo, utilizar o óleo mineral. Mesmo eu utilizando muito pouco óleo mineral no meu dia a dia, né? Até muitos médicos não especialistas prescrevem muito o óleo mineral. Eu não gosto muito do óleo mineral, porque se a pessoa tem alguma patologia da parte reto-anal, não é interessante utilizar algum tipo de óleo, porque pode dar uma coisa chamada oleoma, que dificulta a cicatrização da ferida do reto ou pós-operatória, né? Então, eu utilizo. Então, nem para isso não tem grande utilidade. E, mais ou menos, para nós finalizarmos, tem um vídeo muito interessante, um vídeo já de alguns anos atrás, quando começou, levantou-se a bandeira do óleo de coco, de uma médica chamada doutora Karen Michaels. Guarde esse nome, doutora Karen Michaels, se você quiser procurar no YouTube. A palestra dela foi uma palestra na Alemanha, para alemão. Então, a linguagem é alemã, mas eu creio que já tenha alguma tradução ou legenda. Sabe quem é que ela é? Ela é chefe do Departamento de Epidemiologia e Prevenção de Harvard. Ela é a chefe do Departamento de Epidemiologia e Prevenção de Harvard. Ela não foi apenas um lá que foi dar uma palestrinha em Harvard, fazer um curso em Harvard que qualquer pessoa... Qualquer médico que quiser fazer, se inscreve, vai fazer um curso de Harvard. Ela é chefe do departamento. Então, ela tem que ter muito cuidado com as coisas que ela fala e com as notas que ela larga, porque isso aí vai ter uma repercussão muito grande. Isso eleva o nome de uma instituição. Vocês querem saber qual foi o resumo que a doutora Karen Michaels falou no vídeo dela? O óleo de coco é veneno para a saúde. Tudo que estão falando do óleo de coco é pura besteira. Ela usou esse termo pejorativo em alemão, mas o nosso português, na verdade, é pura besteira, e citou, o óleo de coco dá vasoconstrição, diminui o calibre dos vasos coronarianos. E isso facilita eventos cardíacos, tipo infarto agudo do miocárdio
e angina. Por isso, não utilize óleo de coco. Eu termino esse vídeo com duas coisas. Primeiro, posso usar óleo de coco para alguma coisa? Para o cabelo. E se você quiser usar ele em pequena quantidade, como se fosse um composto mais de mistura de alimentos, para isso. Né? E a última coisa que eu quero relembrar. Não esqueça que não sou eu que estou apenas falando. Sociedade de Endocrinologia, Associação Brasileira de Nutrólogos de Nutrologia, a Sociedade de Estudo de Obesidade e de Síndrome Hipermetabólica, American Heart Association, Associação Norte-Americana de Cardiologia, e a doutora Karen Michaels. Você faça o que você quiser da sua vida, mas eu, doutor Fernando Lemos, não indico óleo de coco para ninguém. Eu agradeço a sua atenção, inscreva-se no nosso canal, clique aqui em inscrever-se, vai aparecer um sininho, você clica no sininho, você vai receber aviso em primeira mão dos nossos vídeos. Compartilhe, ajude-nos a levar informação gratuita para outras pessoas. Tenha sua função social. Compartilhe em grupos de WhatsApp esse vídeo. E vamos levar assuntos de relevância e assuntos sérios para melhorar a sua saúde. E até o próximo vídeo.